Bom, já começamos bem, cara. Tem um sub FK, que ele voltou pro jogo, câmera dirigida. Tropas liberadas, blá blá blá. É impressão minha, ou a Kayle é igualzinho a Trox, só que um é preto, outro é branco. Olha que bonita, gente! Os dois, eu nunca vi uma lane de Atrox versus Kayle. Olha que bonita! Os dois têm asas, mano! Impressão minha, ok, eu tomou creep block e o Aatrox foi mula, vamos ver. Ela tomou creep block ou foi misclick? E o flag desse Aatrox então, mano? Vou dar game F. Ixi, vai já. Aí, MF matou, mas não morreu. Mostrou a maestria. Enquanto isso, ó, vai o Aatrox, mano. Aprendeu com o pai, mano. Aprendeu com o pai. E aqui o Lúcio mal posicionou. O Nas vai morrer também. Gastou flash. Cadê a maestria e lixo? É o Twitch Jungle provando que dá certo, cara. Quando já que é o top, dependendo da matchup, 99 das vezes o Xabot ataca Spirit. É um Fire Spike muito bom e barato pra quem, entendeu? Quem vai ganhar o duelo, gente? Um Urgot, dois Vladimir. Vamos, calma que não vai rolar treta aqui. Opa! Holy! O cu amoeceu agora, hein, mano? O cu amoeceu desse Urgot, cara, aí quase matou. É só MF ultar. Ulta, MF. Ulta daqui. Trollou. Ela tinha ult. A Zera tá sem ult. Olha o Aatrox. Bom ult da Kayle. Não vai mais adiantar em nada. Nossa, tadinho desse. Ó, o Twitch tá jogando melhorzinho do time inimigo, hein, mano. Olha aí, vai o garoto, cara. E Caetano. Triple kill? Quase, Aatrox AP. Fiquei até de pau duro agora, mano. Nem meu jogo veio dando certo. Aqui o Nasu tô puto da vida. Kindred ganhando. Matou o pobre Twitch. Tá jogando bem. Mas matou o Tawerp. Lúcio tem flash? Tem. Daí vai matar esses. Nem assistência ele ganhou, mano. Olha isso, o Lúcio mata a MF. Quem ganha assistência é a Kindred de Lúcio. Ó, Twitch, vai lá, prova que você é um bom rapaz. Carrega. Falei pra vocês que a composição é difícil pro Vlad, mano. Ele vai morrer, o Vlad. Nossa, ele gastou flash? Gastou, né? Ó, o time vermelho tá lentamente voltando pro jogo. Ó, o Black vai achando uma olhada. O voo madeira morrendo, chegou o boss, chegou o loser. Nossa, como é que vai? Mostrando uma estreia de pobre ainda, cara. Olha como é que vai. O Aatrox. Quadra kill dele, hein? Não, vai, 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 não, mais não. Empolgou. Opa, vai, MF, não tem pra MF, gato loser. Gosto de loser, gosto de MF, boa. Ó. Enquanto isso, na suporte provando ser bem útil. Por que Runan não seria um item ruim pra Kayle nesse momento? Vamos ver se alguém sabe o motivo, cara. Vamos ver. Não é difícil a resposta pra isso. Runan pode estar caguinhos. Não, nada a ver. Demitido. Clear Wave, demitido. Pois tem Clear Wave, demitido. Não. Potencializar ataque em área. Mais ou menos. Bater DPS. Não, nada a ver. Gente, porque Runan é um item de team fight. Você não faz Runan pra você ficar splitando. Bombaram deles, tô gostando disso. Quem é que mais tava torcendo com o Baron só todo mundo então, por favor? Nossa, quem conseguiria tomar? Como que eu queria, mano? Ó, o Aatrox jogou mal, gente. Mas é uma mula mesmo, é. O Ush dele tá dando em área, dá um dano extra, ó. Ele tá aqui. Matava, tem que gastar o flash. Mas é uma mula. Que isso? Olha isso. Ele foi invisível, né? Será que se ela lutasse. Aí, ah, mostrar uma estrela no Twitch. MF posicionou errado. E aqui eles ganham um posicionamento. O Urgot já conseguiu fazer bastante coisa. O Gomadar jogando bem. O Gomadar jogando bem.
Ele tá jogando bem. Pode falar o que vocês quiserem, ele tá jogando bem sim. Squish vai flanquear pelo level, porque tem muita coisa aqui não. Ainda mais acertando o Weasley, Squish morreu. Entrou no ult, no entanto, ó. Jogou bem o Twitch, mano. Caralho, que barulho demorado, né? Menos cara que deixou o W ativado. Estamos chegando agora pra muita coisa. Perdeu, mano. Primeiro esse sair dele esse aqui. Olha o Naso, full ult, hein? É, o tanque que tá servindo. Então, coisa de Twitch tá ridículo esse pet. Twitch tá bem forte mesmo. Tanto como a DC como na jump, que é verdade. Eles vão nerfar provavelmente, com certeza. Mano, que time vai ganhar essa arco-peneira? Time vermelho ganhou. Time vermelho ganhou então? Nossa, achei que o time azul ia ganhar esse jogo. Bem fácil com os dedos. Calma aqui. Bom hoje da MF. MF jogou muito bem esse jogo também. MF e o Twitch. Time vermelho. Time azul. Olha, levou aqui. Ó, oh, aqui prestou pro finalzinho ali, mano. Prestou pro finalzinho ali, Vulo. Twitch dela.